A concorrência que nos desculpe, mas aqui a lapada é forte. O sossego acabou, acabando com tudo. Ei, você anda falando por aí que o seu som toca, mas tocar que é bom, não toca porra nenhuma. Olha quem chegou, olha quem chegou. Muito mais ignorante. Será que você aguenta? Eu acho que você não aguenta. É só temer e pique. E aí, você quer tomar uma entubada? É o fim do silêncio. É só temer e pique. Aqui, a porrada bate mais forte. Esse som sim apavora. É só temer e pique. Agora foi pra morrer. O seu pesadelo vai começar. Ei, você aí? Tá achando que essa merda de som aí é bom? É só temer e pique. Chegou muito mais ignorante. O seu sonzinho de merda não está aguentando a batida? Então vaza, seu mané. O seu sonzinho de merda não está aguentando a pancada? Então vaza, o seu mané. A concorrência agora vai sentir a pressão. ou você dança, ou os graves te balançam. Que nosso som chia demais. Concorrência fala mal, mas paga pau. A partir de agora, você vai ficar com os cabelos em pé. Vou te mostrar como é que se faz o seu à toa. Vou te entubar, te humilhar, vou te dar uma